Hoje é dia de secador. Esse instrumento que muita gente assusta quando vai começar a utilizar. Uma ferramenta, sim, na arte. Para muitos, pode ser apenas jogar tinta. Para outros, é você realmente conseguir expressar suas emoções através da pintura fluida. Eu sou a Andressa Martins, artista especialista em arte fluida, e vou te mostrar na prática como você utiliza esse instrumento aqui. Mas antes disso, eu preciso contar para vocês que eu estou um pouco viciada em uma paleta de terrosa que está me inspirando na maioria das minhas criações. Essa paleta de cores terrosa que eu vou utilizar hoje, 3 cores apenas para fazer essa obra aqui na medida 30 por 30. Essa obra já foi preparada o fundo, então vem comigo ver essa utilização do secador na prática. As tintas já estão preparadas. Terracota, argila. Esse é um vermelho lindíssimo, lindíssimo. Olha isso. E esse vermelho fogo, que é uma tinta também cintilante. Em um vídeo anterior, eu usei essa mesma paleta de cor, mas com uma técnica de derramamento diferente. Nesse vídeo de hoje, a mesma paleta, só que utilizando o secador.